Boa noite a todos. Agora todo mundo junto. Boa noite a todos. Aqui não houve vencedores nem perdedores, porque todos nós estamos emanados em um só espírito. É um prazer muito grande estar aqui e agradeço primeiramente a Deus pela permissão de estar aqui para cantar esta canção aos meus irmãos de farda, aqueles que defendem a sociedade, mesmo com o sacrifício da própria vida, mesmo deixando de levar o filho ao shopping, mesmo deixando de participar das atividades do lar, para defender a sociedade mesmo com o sacrifício da própria vida. É uma homenagem a todos os senhores e senhoras que aqui estão, a nossa tribuna aqui, os meus amigos, se assim eu posso chamá-los, porque eu sinto no meu coração que pulsam muito forte neste momento. Eu quero cantar a canção Soldado Ferido. Por favor. Há muitos feridos choram de angústia e de dor, clamam por proteção e por paz. Amigos que sofrem suas necessidades têm de hoje. Não deixe um soldado ferido morrer. Quem sabe canta comigo? Verta um bálsamo que a ferida sara. Com teu manto de amor, o pão partiremos sim, descanso lhe estará. Eu sou salvo de alguma coisa e toda angústia sairá. Comandante, fiel. Soldados feridos morrer. Se tem alguém aqui nesta noite que a tua alma está aflita, você está triste, eu quero te falar que neste momento até a tristeza vai saltar de alegria, porque você está entre amigos e Deus se agrada disso, seguindo sua ordem. Lutaram à frente para o rei e o forte inimigo puderam vencer. Mas por esse esforço, Satã tentou suas vidas matar. Não deixe um soldado ferido morrer. Canta comigo, pessoal. Verta o bálsamo. Verta o bálsamo que a ferida sarará. Olha só. Protege o som teu. E toda angústia sairá. Não deixes fiéis soldados feridos. Eu queria que você colocasse a mão aqui do teu lado. Abraça o teu amigo, abraça o teu amigo. Vamos lá, todo mundo. Não podes olhar sem socorrer.
fato ferido morrer. Deus, eu te louvo, uma beleza profunda. Aleluia. Que esses aplausos sejam para a glória de Deus. É o único digno. Continue aplaudindo, aplauda, aplauda, porque esses aplausos chegarão até as narinas de Deus com um cheiro suave. E você será retribuído em forma de bênção nesta noite. Eu quero te dizer, quando você ver uma viatura passar, você fala: Deus, cobre com o teu sangue, porque ali está indo dois policiais que são representantes legais de Deus nesta terra. Estão indo fazer a missão. Que Deus abençoe a todos vocês de uma forma especial. Que Deus abençoe. Amém.